O Dia Mundial da Enfermagem é comemorado anualmente no dia 12 de maio, aonde essa data homenageia todos os enfermeiros e enfermeiras que trabalham para a proteção da saúde. Pensando nisso, a Prefeitura Municipal de Bacabal realizou na manhã de quarta-feira um café da manhã para todas as enfermeiras e enfermeiros da cidade de Bacabal, que estão trabalhando diariamente na linha de frente em combate à Covid-19. Quero agradecer, né, a Prefeitura de Bacabal por ter nos proporcionado esse momento, né? É um momento muito importante que nós estamos vivenciando atualmente, principalmente no que se refere ao reconhecimento do enfermeiro, né? Não somente no município de Bacabal, mas em todo o Brasil. E quando eu falo isso, eu estou me referindo à nossa PL, que está aí para aprovação, né? Então, nós continuamos na luta. Nós somos a linha de frente e nós estamos aqui de prontidão para atender a população de Bacabal, nos doar, dar o nosso melhor, prestar o melhor cuidado, que é isso que a população merece, né? E a enfermagem, ela é isso, ela é o cuidar, né? E o que nós podemos oferecer é esse cuidado. Assim, nós estamos diante de um período de pandemia, né, vivenciando isso há mais de um ano. A população tem sofrido, as famílias têm sofrido, os profissionais têm sofrido muito com isso, mas nós não perdemos a garra de lutar, né? Nós não perdemos a esperança de que nós vamos vencer essa batalha. Nós sabemos que nesse momento de grande dificuldade, os enfermeiros têm feito a diferença, né, nesse momento que é atípico, né, que nós estamos vivendo. Então, por conta disso, é que, em nome do secretário, né, de saúde, nosso prefeito e os demais coordenadores, nós tivemos essa ideia de homenagear uma classe que tem ajudado tanto, juntamente com os demais membros da equipe multiprofissional, lógico, né? Então, assim, que o enfermeiro realmente ele está com o paciente, está com a comunidade na maior parte do tempo e quem conhece, né, bem de perto as suas dificuldades e tem mostrado competência no que faz. Então, nada melhor do que demonstrar o nosso reconhecimento. Um momento bem importante no município de Bacabal, então homenageando nossos enfermeiros, né? Estamos aqui oferecendo um café da manhã para que se sintam acolhidos, né, e agradecer pelo serviço prestado no município de Bacabal, que são os primeiros que estão no atendimento na linha de frente dos nossos municípios, tanto nos hospitais como nas UBS, que lá está na ponta, que é da saúde da família, que é atendimento de casa em casa, acompanhamento precoce e qualquer tipo de atendimento. Onde a nossa saúde primária do município é o primeiro atendimento que é fazer ao cidadão. É aquele cidadão que vai ter cuidados e possivelmente não procurar um hospital, se diminuindo as filas e possível contágio do coronavírus, principalmente no momento de pandemia. De grande importância esse momento. Esses que são hoje o pessoal da linha de frente nesse momento da pandemia, profissionais esses que têm essa atenção do governo municipal e com certeza ao longo do tempo essa valorização vai aumentar e vem aumentando mais. Através de um novo hospital que a cidade tem, UBS sendo reformada e esse reconhecimento que é tão pequeno, mas que eu tenho certeza que faz a diferença na vida de cada um deles. É um momento muito importante, porque hoje os nossos enfermeiros são heróis, são guerreiros, é eles que estão na linha de frente dessa doença, é eles que sempre estão na linha de frente de outras pandemias que já vieram no nosso mundo, no nosso país, e eles sempre se mantiveram ali firmes e fortes. E hoje a palavra é gratidão a esses heróis. Gratidão, que Deus continue abençoando eles, iluminando a vida deles. E a gente quer agradecer ao prefeito Edvan Brandão por esse momento de proporcionar essa homenagem aos nossos enfermeiros da nossa cidade de Bacabal. A função desses profissionais é essencial para garantir a recuperação e o salvamento de vidas em perigo. E o secretário de administração, Davi Brandão, juntamente com o prefeito de Bacabal, Edvan Brandão, ressaltou a importância desses profissionais. É uma forma do prefeito Edvan Brandão valorizar esse servidor, que é tão importante para o sistema de saúde. Nós sabemos que são os enfermeiros, que muitas vezes são psicólogos, muitas vezes são enfermeiros que são os conselheiros. É eles que estão ali na linha de frente, trabalhando de noite com a população, junto com a população, vendo os problemas
e fazendo as coisas acontecerem. Esse servidor tem que ser valorizado, por isso o prefeito Edvão Brandão, junto com o nosso secretário de saúde, determinaram esse café, esse momento agora de manhã, para nós conversarmos e dizermos a importância que o enfermeiro tem para o sistema de saúde. Nosso sentimento é de gratidão a Deus pela vida de cada um deles que tem desempenhado, que tem estado à frente, lutando dia e noite para as coisas, que as coisas possam dar certo no nosso município, na nossa parte da saúde. São esses enfermeiros que carregam, sobretudo, a força de vontade, a luta e a dedicação do povo bacabalense. É uma data especial, é um momento de felicidade para mim como gestor da cidade de Bacabal, estar comemorando esse dia. É mundial, é do enfermeiro, e com muita felicidade nós estamos também aqui comemorando na cidade de Bacabal. E somos gratos a Deus pela vida de cada enfermeiro, pelo brilhante trabalho que tem feito aqui na cidade de Bacabal, cuidando da saúde é do bacabalense. Eu estou muito feliz, quero aqui aproveitar esse momento e parabenizar todos os enfermeiros e enfermeiras da cidade de Bacabal e pelo brilhante trabalho. Que Deus continue abençoando esse povo que tem cuidado da saúde do bacabalense muito bem.